Luís Martelo é um trompetista português residente no Reino Unido. 2020 que o músico Luís Martelo tem vencido. O músico Luís Martelo vence desde... Sabe, Luís Martelo recebeu o prémio. Chama-se Luís Martelo, é português e foi... Prize. Luís Martelo has been awarded to... Em 2020, Luís Martelo recebeu o prémio dos...